STJ Notícias desta semana, você vai ver. Ser policial justifica aumento da pena base no crime. Prisão por dívida antiga é ilegal se feita após acordo de fim da obrigação alimentar. E ainda, toma posse a nova presidência do Superior Tribunal de Justiça e do Conselho da Justiça Federal. Tudo isso e muito mais no STJ Notícias. Eu espero você. Até lá!